Salve, salve galera, beleza? Rosiano Costa do canal Dicas Automotiva. Neste vídeo aqui eu vou estar mostrando para vocês um barulho de um carro de um cliente. No caso aqui o carro é um Ford Ka Sedan, ano 2015. É um barulho na suspensão dianteira. No caso aqui, pessoal, eu já removi o amortecedor para mim descobrir o barulho, certo? Eu vou mostrar para vocês o que eu encontrei. Vamos lá ver. Que é o pessoal, no caso aqui, eu vou ter que trocar o amortecedor. Esse aqui é o amortecedor velho, esse aqui é o novo, porque ele tá com folga na haste. E outra coisa, pessoal, o batente superior quebrou. Tá vendo aqui, ó? Quebrou aí, ó. Ó o batente novo, ó, a diferença. Tá vendo aí? Isso aí é a causa do barulho, pessoal, beleza? Tamo junto, hein? Valeu!